Bem, e agora, com esse belíssimo abajur confeccionado há 52 anos, com o valor inicial de R$ 300. Quem dá R$ 300 nele? 300 eu já tenho. Alguém? 350, alguém? R$ 800. R$ 800 já tem. 800 eu já tenho. 850, ouvi alguém? Alguém? Duvido muito. Dou-lhe uma, dou-lhe duas, dou-lhe três. Nossa, cara, pensei que você não ia conseguir essa caixinha. Aquele cara tava querendo muito ela. É, mas eu queria mais que ele. Por isso que eu consegui. Legal. Bom, tenho que ir, tá? Tranquilo. Até mais. Até. Oi, tudo bem? Oi. Vou retirar. Disseram que você compra coisas e eu trouxe isso. Mas pra que eu quero isso? Por favor. Valeu. Nossa, Daniel, dá uma olhada. O colar que eu comprei. Lindo, né, cara? Pô, bonito. Você vai dar pra alguém especial? Sim, pra minha namorada. Então, nossa, ela vai adorar esse colar. Vai gostar mesmo. Já ia me esquecendo. Sexta-feira, em casa, liguei pra alguns amigos. Nós vamos se reunir pra jogar um pôquer, beber alguma coisa. Beleza. Tá a fim de convidar, o que você acha? Pô, demorou. Pô, fechado então. Vamos? Vamos indo? Você vai curtir, mano. Ô, oh, você. E aí, beleza? Tudo bom, cara? Sei que você nem via mais, mano. Fala muito. Você não cura, aqui é fácil de achar, né? Vem que eu vou te apresentar pro pessoal. Daniel. Gostou, né? Comprei em Londres, cara. Nossa. Muito legal esse espelho. É muito lindo. Me acho. Vem comigo que eu vou te apresentar pro pessoal, vem. Ah, demorou, mas ele chegou. Prazer, Daniel. Prazer, prazer. Chegou na hora certa. Ô, brother do Leilão, você jogando o quê? Já vai começar já? Chegou na hora de cortar. Tá bebendo, Daniel? Oi? Bebendo. Obrigadão por vocês se ligarem, tá? Valeu, tchau.
E aí, cara, curtiu? Ô, Daniel. Anjo, você não quer vender esse espelho, não? Vender, cara? Você gostou tanto dele assim? Fazer melhor. Vou dar ele de presente pra você. Não. Eu quero comprar ele. Meu, mas é muito dinheiro isso, cara. Não, pode ficar. Valeu a visita. Volte mais vezes. Espero que tenha gostado, tá? Beleza. Adorei sua visita.